Fala, fiotes! Qual garota tá afim de ganhar uns brindes maneiríssimos na próxima semana? A página Assassin's Creed ACBR, em parceria com o canal Gamer Liu Games, ambos representantes da Union of the Creed no país, está iniciando hoje um concurso incrível pra você que é assassina de carteirinha. É isso aí, meu! Este concurso, ele é exclusivo para as garotas do credo, mas não se preocupem, maninhos, o próximo concurso da página será sim exclusivo dos assassinos matadores de plantão, beleza? Não se estressem. Garotas, bem-vindas ao meu momento Assassin's Creed. Você só precisa seguir algumas regrinhas, né, que estão detalhadas em um link na descrição do vídeo e dizer qual foi o momento mais marcante para você dentro da franquia Assassin's Creed. Quem tiver seu comentário mais curtido na página vai levar aí vários brindes incríveis. Uma camisa Assassin's Creed Syndicate manga média tamanho P, camisa oficial, tá, galera? Um caderno temático de uma matéria e uma key, né, um código para poder baixar e jogar Assassin's Creed Unity no Xbox One. Esse game que pra mim, velho, na moral, foi um dos melhores e até hoje é um dos que eu não enjoo de jogar, beleza? Quem já jogou sabe o baita game que vai tá levando sim. Já corram lá, cliquem no link que está na descrição do vídeo, vejam as regras, participem e fiquem na torcida. O resultado vai sair dia 19, tá? Na próxima sexta-feira, dia 19, às 21 horas, em todas as redes sociais da Assassin's Creed Brasil, ACBR. Tá esperando o quê, menina? Corre lá! Union of the Creed, o seu portal oficial da franquia no mundo.